pessoal, tudo bom com vocês? Gente, olha minha carequinha que linda. Eu sempre vejo as pessoas começando os vídeos tomando um cafezinho. Eu não quero ser a diferentona, mas infelizmente eu não tomo café. Vou mostrar pra vocês o que é. Então, gente, desculpa, mas eu tô bebendo Yakult mesmo. E eu sempre tenho que dizer que eu sou a única adulta no mundo que não bebe café. Então, se você não bebe café também, coloca aqui embaixo, gente, pra eu me solidarizar com vocês. Gente, como vocês leram aqui no título, faz um tempo que eu não venho aqui pra dizer sobre as músicas que eu estou ouvindo no momento, músicas que eu indico pra você. Eu acho que a maioria vai conhecer, a maioria. Mas se vocês tiverem também música boa, coloca aqui embaixo que eu vou amar, beleza? Vamos pras músicas, então? A primeira que eu quero indicar pra vocês é de um grupo que eu estou super apaixonada. E essa aqui, gente, eu não quero indicar apenas a primeira pra vocês. Eu quero que vocês ouçam todo o CD. E o grupo é Morada, e a música que eu vou indicar pra vocês é Isaías 6. Toda casa se encha com a tua fumaça, e que os meus olhos sempre vejam o rei da glória, Senhor dos senhores e eterno Deus, Senhor dos senhores e eterno Deus. É de uma banda que eu sempre gostei, mas é uma música que lançou há pouco tempo e é muito boa pra vocês. Vai lá, João da Oficina G3. Próxima música é uma música que eu amo de paixão, que é do... Jeremy Bros. Eu não sei falar inglês. Enfim, a música é Nada Mais Satisfaz. Que música profunda. Ouçam só. Nada mais satisfaz minha alma. Só Jesus, só Jesus, só Jesus. Outro artista que eu gosto praticamente de todas as canções dele. Na nossa primeira playlist de música, eu indiquei a Louco Soul, do Melk Vilar, e dessa vez eu vou indicar o Eu Quero Viver Para Ti. Eu quero viver para ti, sonhar os teus sonhos, morrer para mim. Tua vontade é o que eu mais quero fazer, pois te conhecer foi o melhor presente que um dia eu ganhei. Próxima música é do Samuel Messias. O nome da música é Meu Amanhã Será Melhor Que Hoje. Só que um amigo chamado Jackson Miller regravou, sabe, aquela coisa bem calminha, e eu confesso que eu gosto muito de estilo assim, então vou colocar aí pra vocês ouvirem. Deus não dá pra gente prova maior do que podemos suportar. Meu amanhã será melhor que hoje. Que eu estou gostando muito também é a música Vou Além, do Isaías Saad e da Priscila Alcântara. Também é muito fofinha, daquele estilinho que eu gosto. Agora me secou, sua graça me alcançou, me pensou em teu amor. E outra música bastante especial é a nova da Isadora Pompeu, que é Toca em Mim de Novo. Próxima aqui também, toca muito no seu coração. Se você realmente ouvir essa música com o coração, você vai sair extasiado da presença de Deus, que é a música... Como pode me amar, Deus, sabendo que eu fugiria, se a porta estivesse aberta, como pode me confiar? E ainda me pega quando estou caindo e me abraça quando estou chorando e segura as minhas mãos. Outra música que desde que eu ouvi me apaixonei, não paro mais de escutar, que é a música da Sara Beatriz, O Maior Vilão Sou Eu. Ganhar o mundo e perder a mim, estar no
finalizar, vamos terminar aqui com Alison e Neide, a música Sinceridade. Esse estilo é um pouco diferente de todos aqueles que eu disse aqui, mas eu sou bastante eclética, eu gosto do rock, aquela música também mais de fogo, mais de poder. Então é uma música que ela conta uma história muito profunda, na verdade ela é um testemunho. Eu espero muito que vocês gostem também. Hoje eu vim aqui pra dizer pra ti, vem me ajudar, do chão vem me tirar. Eu estou desacreditado, eu estou desesperado, só sinto vontade de morrer, vem me socorrer. Então estamos terminando mais esse vídeo. Estamos terminando também hoje a nossa semana de 5 dias de vídeo direto. Eu espero muito, muito, muito mesmo que vocês tenham gostado. Eu quero muito, muito, muito que vocês escrevam aqui embaixo as músicas que vocês têm escutado no momento, porque eu amo ouvir música nova, eu amo indicação de música nova. Então coloca aqui embaixo, que eu sei que eu vou amar a indicação de vocês. Me siga aqui nas redes sociais pra que a gente tenha um contato mais próximo. Beijo no coração de vocês, fiquem todos com Deus e tchau!